Fala pessoal, tudo bem com vocês? Hoje mais um vídeo aqui. Nesse vídeo eu vou estar ensinando como vocês podem fazer o processo para estar criando pasta de aplicativos aqui no seu Redmi Note 8, certo? Pasta de aplicativos como essa aqui que eu vou estar ensinando vocês a estar criando. Não tem como você estar criando pasta de app aqui na gaveta de aplicativos, tá? Você só consegue estar criando realmente pasta de apps na sua tela inicial. Então a gente vai estar criando aqui, ó. Vamos arrastar aqui para o lado e vamos jogar aqui os aplicativos. Já tem um aqui, vamos deixar ele bem aqui, vamos colocar o Pinterest, vamos ver o que a gente pode estar juntando junto com ele. Vamos juntar a galeria, tá? Vamos juntar a galeria e deixa eu ver outro aqui que a gente pode estar colocando junto, a câmera. Vamos colocar a câmera, vamos procurar para ela aqui, certo? Câmera, aqui, ó. E vamos colocar a câmera, vamos colocar esses três aplicativos juntos. Então a gente vai colocar aqui. Opa. Ó, a gente vai colocar um em cima do outro, tá? Você tem que colocar de uma forma, pronto. Colocou, criou já a pasta. Aí o outro funciona da mesma forma. Tá aqui, criamos uma pasta. Podemos até estar nomeando ela. Vamos colocar apenas fotos. Estimar fotos, pronto. Já temos aqui uma pasta focada em fotos, tá? Então, dessa forma você faz esse processo, um processo bem simples, já foi criada a pasta, posso até estar postando dela aqui direitinho. E é isso, pessoal, bem simples, tá? Então, não esquece de deixar aquele like para estar dando aquela força para a gente aqui do canal. Até o próximo vídeo do nosso Redmi Note 8, valeu e tchau!